E aí, meu fera, vamos fazer aqui a quinta questão agora, então conserta aí, aqui é 05. Quinta questão, continuação de molaridade, concentração molar, questão de medicina 2021/2. Então, bora com o Sandrão fazer a questão, vamos lá. A aromaterapia tem sido muito utilizada como alternativa para o tratamento de sintomas da ansiedade. Dentre vários óleos essenciais conhecidos, o óleo de lavanda é o mais aplicado, sendo o acetato de linalina o seu principal componente. Então, vamos aqui ver. Aí ele fala o seguinte: considerando que cada sessão de tratamento necessita de uma solução de 1 mol por litro em 2 ml do solvente, qual a massa do acetato de lanilina? Na verdade, acho que é linalina. Aqui ele escreveu errado. Em miligramas, qual a massa em miligramas necessária para a preparação desse cara aí? Então, olha só. Primeiro, quais são os dados que eu tenho aqui, ó? Eu quero saber a concentração, já tenho a molaridade aqui. Eu já tenho o volume aqui. E eu tenho a pergunta da questão aqui, ó. Qual a massa, ou seja, a massa dela na solução? Qual é a massa do soluto? Só tem um problema, meu fera. Para eu fazer isso aí, eu tenho que achar a massa molar. E ele me deu uma cadeia carbônica. E aí você vai lembrar que a cadeia carbônica, no caso, nesse esquema de traços, cada vértice é um carbono. Então, tem um carbono aqui, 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 aqui. Então, contando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, a fórmula molecular aqui já é C12. H quanto? Vamos ver quantos hidrogênios tem. Lembra-se que o carbono obrigatoriamente tem que fazer quatro ligações. Esse cara está fazendo uma ligação, então tem três. Esse cara está fazendo uma ligação, então tem três. Esse carbono aqui no meio já fez as quatro, tem as quatro ligações. Esse cara tem um. Esse cara está fazendo duas ligações para quatro, faltam dois. Esse cara tem duas ligações para quatro, faltam dois. Esse cara tem uma ligação para quatro, faltam três. Esse carbono do meio já tem as quatro ligações. Esse cara está fazendo três ligações, para quatro falta um. Esse cara está fazendo duas ligações, para quatro faltam dois. Esse cara já tem as quatro ligações aí, ó. E esse cara tem uma, para quatro faltam três. Então vamos agora somar para ver quantos hidrogênios tem. 3 com 3, 6. Com 1, 7. 7 com 2, 9. 9 com 2, 11. 11 com 1, 12. 12 com 2, 14, 14 com 3, 17, 17 com 3, 20. Então eu tenho 20 hidrogênios. Quantos oxigênios? Eu só tenho esses dois oxigênios aqui, ó. Beleza? Dois oxigênios. E aí vamos fazer a fórmula, vamos fazer a massa molar dele. Já ensinei várias vezes, mas vamos fazer aqui agora, olha só. Vamos pegar aqui o oxigênio, vamos pegar aqui o hidrogênio, vamos pegar aqui o carbono. Qual é a massa, qual é a massa do oxigênio? 16. Está aqui, ó. 16. 16 vezes 2 vão dar 32. Beleza? Quanto é a massa do hidrogênio? Está aqui, ó. 1. 1 vezes 20. 20. Quanto é a massa do carbono? Está aqui, ó. 12. Só que na molécula eu tenho 12 carbonos. Certo? 12. Então vai ser 12 vezes 12, que vai dar 144. Agora a gente soma. 2 mais 4, 6. Vai 1. 1 vai 1, né? 1 com 3, 4. 4 com 1, 2, 6. 6 com 4, 10. Vai 1. 206 gramas por mol. Olha só que bacana. Eu já tenho a molaridade, que é 1 mol. Os dados aqui eu tenho. Eu tenho a molaridade, 1 mol. Eu tenho o volume, que é 2 ml. Acabei de achar a massa molar. E agora é só responder a pergunta da questão usando a aplicação direto de fórmula. Então vamos lá. Molaridade é igual à massa do soluto
sobre a massa molecular do soluto vezes o volume. Cedrão, quando é que eu vou usar essa forma? Quando ele der massa. Se ele perguntar número de mols, aí você pode usar aquela fórmula. Molaridade é igual ao número de mols sobre o volume. Certo? Mas aí, perguntou a massa, então vamos embora para cá. Quanto é a molaridade? A gente já viu que é 1. A massa do soluto é a pergunta. A massa molar, 206. Não é isso? 206? 206. E o volume, agora aqui tem o seguinte, ó. O volume aqui é 2 ml. Eu não faço com ml, então tem que passar para litros. Então eu vou dividir por litros, por 1.000, né? Vai dar 0,02 litros. Bacana? Então isso aqui vai dar vezes 0,002 litros. Feito isso, a massa do soluto vai ser igual a quanto aí? Vamos ver aqui agora. Eu vou pegar a minha memória auxiliar. Deixa eu só ver se o raciocínio está certo. No tratamento, a solução é 1 mol por litro em 2 ml do solvente. Qual a massa do acetato em miligramas? Opa, tem que passar para miligramas ainda. Só que eu vou achar em gramas, né? Eu vou achar a massa em gramas. Foi bom eu dar uma olhada. Eu já ia ficar louco aí agora. 206 vezes 0,002. Isso aqui vai dar 206 vezes 0,002. Não. Tá dando. Deixa eu ver aqui. 4. Bom, 206. Será que tá certo minha soma ali? Rapaz, tá errado aqui. Não, senhor, tá certo. Não, tá errado. Deixa eu ver se tá aqui a massa. Aqui é assim, a gente faz, se a gente errar, a gente faz na hora. Tem esse negócio não. Vamos somar aqui de novo pra gente ver. Deixa eu apagar aqui. 2 vezes 16. Certo. Vamos conferir aqui de novo para ver se o número de hidrogênio está certo. 3 com 3, 6 com 7, 7 com 2, 9, 9 com 2, 11, 11 com 12, 12 com 2, 14, 14 com 3, 17, 17 com 3, 20, tá certo. 2 oxigênios, acho que só tem 2 oxigênios mesmo. E aqui vai dar 2 vezes 16, 1 vez 20, 2 vezes 244. Então, 2 mais 4, 6. Não vai nenhum, né? Gente, aqui eu também viajei agora, hein? Oh, meu Deus, foi 1, ó. 2 mais 4, 6. 3 mais 2, 5. 5, 9. Olha só que viagem. Dá 196 gramas por mol. Aí você lá na frente. Esse não te errou aí. Foi falta de atenção. Você veja o que é a falta de atenção. Então, muito cuidado, você que esteja bastante concentrado no dia que você fazer sua prova. Ok? Vamos continuar fazendo aí. Porque eu posso errar aqui que eu não vou fazer prova. Não, também não posso errar porque eu estou fazendo para você, né, meu aluno? Lógico, eu estou brincando, né? Eu não sei nem onde eu cliquei que foi. Mas vamos lá. Então, agora dá 196. Opa! Então, 196. Então, vamos apagar aqui. 196. E agora eu vou usar minha memória auxiliar, chamada calculadora. Então vamos lá. Abre, meu filho. 196 vezes 0,002 vai dar 0,392. Só que é em gramas. Se eu quiser passar para miligramas, eu tenho que dividir por 1.000. Dividindo isso por 1.000 vai dar 392 miligramas. Olha o que a falta de atenção ia fazer, né? A sorte é que não tinha o valor, que era 400 e alguma coisa. Por isso que eu percebi. E deu tempo de eu consertar. Letra A.
Se concentra, bicho, se concentra.